Aqui está a nossa gatinha. Saiu da casinha dela agora. Olha aí, olha, se coçando. Vai tomar uma aguinha, comer uma raçãozinha. Olha, gente, como ela tá bem. Olha, caminhando. Ela vem aqui pra cozinha para comer uma raçãozinha. Ela tá muito bem, graças a Deus. A Vitória. O nomezinho dela é Vitória. E eu acho que ela vai ficar com a gente. Ah, ela é muito amada, muito quietinha, muito querida, não sai pra rua, muito amada. Inscreva-se no canal. Feliz Natal a todos!